Bom, vocês viram a evolução aí das paredes, dos quartos, chegando, e até chegando na altura da laje, que você viu a gente usando, no finalzinho ali vocês viram a gente usando o bloco em J. Bloco J, é muito interessante, J é onde vai ali, a laje morre bem nele ali, e vocês vão ver depois mais para frente. Então eu não vou falar isso agora, mas já chegamos ali na altura da laje dos quartos. E a gente veio para frente depois fazendo o quê? A gente acabou depois que secou ao tempo de cura do baldrame e das sapatas, a gente fez o quê? Aquele contrapiso magro, a gente chama de concreto magro, né? Que é o contrapiso, a gente já adianta, a gente gosta muito de fazer isso aqui para deixar sempre a obra bem limpa. Então, mostra a gente aí fechando aí esse chão aí com concreto magro.